Você pode utilizar o seu cartão virtual para realizar compras em milhares de sites e aplicativos online. Hoje vamos demonstrar como você efetua uma compra utilizando o aplicativo da Rappi. Instale o aplicativo Rappi e, ao acessar o aplicativo, escolha o restaurante, o mercado, a loja de conveniência que mais te agrada. Navegue pelos produtos e escolha a quantidade que você deseja de cada produto. Na sequência, esses produtos são adicionados ao seu carrinho virtual, à sua cesta virtual. Combine um horário de entrega com o aplicativo e, para fechar a compra, selecione a opção Cartão de Crédito. Na opção Cartão de Crédito, digite os números do cartão, a data de validade e o código de segurança. Essas informações você recebeu no seu e-mail.